Congresso de Empreendedorismo Sustentável do Litoral Norte Paulista é um evento inédito aqui na região, porque ele reúne basicamente as boas práticas, né? Aquilo que está dando certo. Então, para enfrentar os problemas comuns, a gente está trazendo a discussão das soluções. E principalmente porque as soluções vêm daqui da região. Venha para cá, participe, tem palestras, oficinas, atividades interativas para todas as idades. Para a gente mostrar que aqui pode dar certo com o protagonismo desta comunidade e daqueles que têm a sustentabilidade no coração e na alma e como princípio de vida. Primeiro, agradecer aqui a possibilidade de realizar um evento como esse. Tem uma relevância muito importante, muito grande, que tem a ver com a questão da sustentabilidade ambiental, é a valorização da cultura não só ambiental, mas caiçara, por meio aqui do primeiro Congresso de Empreendedorismo Sustentável do Litoral Norte. Nós temos aqui várias iniciativas, não só de São Sebastião, mas de toda a região, que envolve agrofloresta, agricultura familiar, a questão da produção controlada, produção sustentável, a ocorrência aí das oficinas, mini cursos, mini palestras, todos sendo executados com gente muito capacitada e especialmente da região, tratando sobre o tema meio ambiente ou ecologia ou sustentabilidade ambiental e empreendedorismo sustentável. Prefeitura de São Sebastião. Juntos é possível.